Olá, pessoal, tudo bem? Aqui nesta aula de hoje nós vamos pintar uma Amini, né? Ela é tão fofinha, estou pintando numa camiseta, tá bom? Deixa eu me apresentar, o meu nome é Simone Moraes, eu sou professora de pintura em tecido. Eu estou começando a live aqui desse ponto, pois eu estava fazendo. Estou começando a aula aqui desse ponto, né? Pois eu estava fazendo uma aula aqui ao vivo no canal, pois nós temos vídeos novos aí toda segunda e sexta-feira. Tá? Então, se é a sua primeira vez aqui no canal, então se inscreve aí, ativa o sininho das notificações para você poder participar aí das nossas aulas toda segunda e toda sexta-feira, tá bom? Então, tem a parte 1 aí, eu vou deixar um link aqui acima, mas travou muito o vídeo, então não deu para continuar, tá? Mas aqui o que eu fiz, olha, foi coisa simples. Eu passei o preto aqui e sombreei com um pouquinho do branco e depois eu vou reforçar aqui essa luz aqui nessas orelhinhas. Aqui no rostinho, gente, eu preenchi, né? Eu fiz a base no fundo toda com pêssego não, com o salmão bebê. Passei tudo, sombreei com o marrom. Aí tem que sombrear bem de levinho, né? Pra não ficar muito forte. E depois eu vim iluminando com branco, tá? Ó, então eu sombreei com o marrom, né? Agora eu trabalhei aqui com um pouquinho do branco. Quando secar alguns lugares aqui que precisar, eu vou trabalhar de novo com branco. Aqui, olha, no olhinho, eu também fiz um contorno, olha, ao redor dos olhinhos, com o marrom. Preenchi aqui com o branco, olha, o preto. Agora, eu vou continuar trabalhando aqui nesse olhinho, né? Ó, eu vou fazer esse contorno aqui bem bonitinho, ó. Com o pincel zerinho, tá? Preenchendo aqui bem bonitinho. Agora, com a tinta preta, eu vou ralear ela um pouquinho para me fazer um contorno aqui ao redor do olhinho. E eu não posso fazer esse contorno com a tinta muito grossa, né? Porque aí não fica aquele contorno fininho, bonitinho, tá? Então, olha, peguei o meu pincel zerinho. Eu venho aqui, olha, e vou contornando, tá? Aqui eu estou pintando na malha, né? Então, a gente vem fazendo esse contorno bem bonitinho. Eu estou observando aqui que o meu tecido secou um pouquinho a questão do clareador, tá? Aí, nesse caso, a gente pode passar um pouquinho do clareador, ó, para ajudar a trabalhar com a tinta preta aqui, tá? No contorno, ó. Estou passando aqui um pouquinho do clareador, que isso vai me ajudar aqui nesse contorno. Agora eu vou fazer ali os cílios, né? A tinta também tem que estar mais ralinha, ó. E agora aqui do outro lado, né? Tô puxando um pouquinho do preto aqui só para dar um volume aqui, ó. Nesse pedacinho do olhinho. Pronto. E vamos iluminar esse pedacinho aqui do olhinho, né?
Como que nós vamos aí fazer essa iluminação? Ó, eu vou colocar um pouquinho só do branco aqui embaixo. E aqui do lado, assim, só mesmo aqui, só pra sombrear um pouquinho, tá? Ó, e puxei aqui pra cima, assim, um pouquinho, ó. Então, ali é mesmo só pra sombrear um pouquinho. Agora, eu vou vir com o branco, vou colocar aqui, ó. E aqui também. Tá bom? Ó, vou esfumar um pouquinho. E essa partezinha do olhinho, né, tá prontinha. Olha como que fica bem bonitinho, né? Agora o narizinho, a gente vai fazer ele pretinho. Ó, vou passar o preto em todo o narizinho. Esse vídeo ele vai se dividir em duas partes, tá? Porque senão vai ficar muito grande, né? Então, sexta-feira eu vou colocar aqui a segunda parte. E para você localizar, né, as aulas, se caso você estiver assistindo, não estiver localizando aí, né, a aula 2, se ela já tiver sido publicada, você pode clicar aí no meu canal, né? Você entra aí no canal. E lá você consegue achar a playlist onde estão todas essas aulas aí, tá bom? Porque algumas aulas aqui do canal está dividida em aula 1 e 2, né? Parte 1, parte 2. Então eu criei uma playlist. Aí é só você clicar nela lá no meu canal que você vai localizar de forma mais fácil, tá bom? Essas aulas. Agora eu vou iluminar aqui, ó. No meio, mas aqui nesse pedacinho, nessa parte de cima, ó, joguei um pouquinho, tá molhado, vai sumir. Quando secar, que eu vou vir e fazer um retoque, porque agora não adianta, né? Eu ficar jogando tinta ali que não vai dar certo, tá bom? O próximo passo aqui agora é preencher aqui, ó, todo esse espaço de com preto, né? Só que eu vou preencher aqui dentro, olha. Esse pedacinho aqui da boquinha, de preto. Vou até pegar um pincel menor, porque o espaço aqui é bem pequenininho, né? Ó, peguei o zerinho mesmo, porque aqui tá bem pequenininho esse pedacinho aqui, ó. Agora que nós temos a língua, né? Eu vou fazer ela com vermelho vivo e depois eu vou sombrear com o púrpura, tá bom? Ó, vou preencher com o vermelho vivo. Por enquanto, eu vou deixar assim para secar aqui um pouquinho. Esse preto puxar um pouquinho, né? E eu vou preencher agora essa lateral. Eu vou passar aqui só um pouquinho do clareador, tem que ser bem pouquinho, senão o preto fica fosco, só para me ajudar a trabalhar aqui com. Espalhar melhor a tinta, tá? Então, agora aqui é só preencher, né? Bem bonitinho. Se é a primeira vez que você passa aqui no canal, não deixa de se inscrever, tá? Nós temos aí
dicas maravilhosas aí para você que gosta de pintura em tecido, para você que quer aprender, né? E se você deseja também fazer parte, né, do nosso curso de pintura em tecido, pois eu estou com um curso maravilhoso. Eu tenho o curso de aperfeiçoamento e também o curso para iniciante. As informações do curso estão todas aí logo abaixo, na descrição do vídeo aí para você, tá bom? Então, se você deseja aprender pintura em tecido, se você quer aperfeiçoar, esta é a sua oportunidade, hein? Não deixe ela passar. O curso de aperfeiçoamento, eu tenho trabalhado muito com as meninas a questão de trabalhar com luz e sombra, dar profundidade à pintura, né? Então, se você tem dificuldades, né, de trabalhar com esses pontos, fica aí o convite para você vir fazer parte da nossa escola. Porque você vai aprender, né? Ainda vai ter a minha assessoria, onde eu vou acompanhar você em um grupo do WhatsApp, né? Poder te auxiliar, te ajudar, tá bom? Aqui eu tô só preenchendo, né? Vou pegar um pincelzinho menor para mim fazer esse pedacinho aqui em cima. Ó, então aqui é só mesmo preencher, tá vendo? Aí é bom vocês observarem, preencher bem bonitinho, né? Pra ficar assim um acabamento bem bonitinho, tá? Isso é muito importante, tá bom? Olha, tá vendo como que eu venho bem devagar? Porque esses acabamentos aqui nos contornos, olha, isso faz toda a diferença para nossa pintura ficar bem bonita, tá? Ó, peguei um pincelzinho menorzinho só para me fazer aqui os cantinhos, tá vendo? Então, a gente tem que ter todo esse capricho, né, com o nosso trabalho, com a nossa pintura, ó. Aqui, assim, também eu vou trabalhar com o pincel zerinho. Para mim fazer o contorno, né, aqui bem bonitinho, ó. Muito bom. Ah, isto, né? Agora eu vou contornar a boquinha, tudo com o preto. Olha, a gente vem contornando, lembrando, gente, o segredo para o contorno ficar bem bonitinho é vocês não trabalharem com a tinta muito grossa, tá? Às vezes a gente trabalha com a tinta grossa demais, aí a gente não consegue espalhar a tinta bem, né?
A tinta não corre direito no tecido. Olha só, tá vendo, ó? Eu raleei aqui o meu preto, ó. Então eu consigo trabalhar bem, né? E aqui eu tô trabalhando numa malha, então ela levanta assim uns pelinhos. Aí fica mais difícil, né? E a gente tem que ir achando uma estratégia aqui. Ó, vou fazer esse acabamento desse escuro aqui, ó, aqui dentro. Então, eu tô fazendo os acabamentos aqui para vocês verem tudo bem bonitinho. E na hora que você estiver pintando aí, se tiver alguma dúvida, né? A aula tá bem completinha aí para vocês, tá bom? É isso. Eu vou fazer o contorno aqui também, ó. Aqui nesse cantinho. Né? Olha só para vocês verem que bonitinho que está ficando, né? Com um pincelzinho menor, eu vou finalizar aqui essa boquinha. Eu vou pegar o púrpura. Peguei só um pouquinho do púrpura, vou jogar aqui próximo aqui dessa mãozinha. Né? Agora com uma esquinha do branco, mas bem pouquinho, eu venho aqui, ó. Só vou iluminar aqui um pouquinho, ó. Tá? Agora com o zerinho e o preto. Eu vou contornar aqui, né? E aí está prontinho, olha. O rostinho, né, da Mini. O que vai ficar faltando aqui é o pontinho de luz aqui, né, que eu falei com vocês. Olha só, a tinta já puxou um pouquinho. Então eu venho aqui e coloco mais um pouquinho do branco, né? E também falta iluminar aqui, ó. A gente ilumina um pouquinho com a tinta ainda molhada. E depois, quando secar, aí a gente vem e reforça um pouquinho mais esse ponto de luz, ó. Tá bom? Aqui a minha tinta ainda está um pouco molhada. Quando secar, eu vou vir aqui, vou trabalhar mais um pouquinho aqui nesse ponto de luz, tá? Aqui na orelhinha, olha só para vocês verem, já secou, né? Aí eu vou pegar o pincel mais sequinho, vou pegar um pouquinho desse branco, ó, vou jogar ele aqui, ó,
E é isso que vocês vão fazer depois aqui no nessa partezinha do rostinho também, ó. Então eu vou trabalhar aqui, tá vendo? Ó, acentuar esse ponto de luz fazendo aquela luz seca. Né? A gente pode jogar também um pouquinho do azul inverno. Deixa eu só pegar o meu azul aqui. Peguei um pouquinho do azul também, a gente pode, ó. Jogar um pouquinho desse azul, mas bem pouquinho. Tá bom? Que fica também bem bonitinho. Então, nós fizemos aqui, né, essa partezinha. O bracinho aqui também, eu vou fazer a mesma coisa, vou contornar vou preencher com preto. Né? E a aula número 2, nós vamos fazer aqui, ó, o lacinho, onde eu vou ensinar para vocês como dar volume a esse lacinho. Então, não percam lá a aula número 2, tá? Ela vai estar disponível aí sexta-feira. E vou fazer também aqui a mãozinha, olha, ensinando a fazer essa luvinha, essa partezinha aqui fofinha, né, da manguinha dela, para dar assim um volume bem bonito, tá bom? Então, essa parte aí vai ficar para sexta-feira, a nossa aula número 2 dessa semana, tá? Então, olha, um grande beijo para vocês, obrigada pela companhia. Se inscreve no canal, ativa aí o sininho das notificações, né, para que o nosso canal, o nosso espaço venha crescer e que outras pessoas também possam ter aí o privilégio de assistir essa aula maravilhosa, tá bom? Olha, um grande, grande beijo para vocês. Até mais!